Amados, Mãe Sara Luana de Oiá, e como mãe de santo e filha de cigana, venho aqui hoje, cigana, falar para vocês. Gente, agora a gente está entrando no signo, que é um signo que é muito exigente. Exige muito de nós, tanto no trabalho, como nos relacionamentos, com paciência e tudo. E também é um mês que traz energia extremamente negativa do mês de agosto. Principalmente que teve um, não diria um eclipse, mas teve a lua azul, foi durante 2 dias consecutivos, né, em agosto. Agosto desse ano teve duas luas cheias, e uma delas foram a lua azul. Dava para ver? Dava, tá? Não só azul, mas alaranjada, meia dourada, é uma coisa de sonho. Mas traz muita energia, porque é o lado oculto, é a lua. E o povo cigano, gente, mesmo estando distante de vocês, tá sempre cuidando de vocês. Vocês, meus que me seguem, vocês que são meus inscritos, vocês estão nas suas casas, mas oração para vocês, na área cigana, na área de preto velho, para ajudar vocês, profissional, financeiro, afetivo, tudo. Independente, porque é pro bem. E pro bem, não precisa que eu pergunte para você. Você quer uma oração? Não precisa. Quem quer fazer uma oração, faz. E eu tenho o costume de fazer, porque eu gosto de amanhã você chegar para mim e dizer: Mãe Sara Luana, meu amor, me ligou, me desbloqueou. Aquele trabalho, eu estou trabalhando. Aquela casa, nossa, eu mudei e estou muito feliz. Tudo isso é com a ajuda da espiritualidade. Falando isso para vocês, é dizendo para vocês também que é momento de vocês estar se cuidando nessa área, na área de cigano. Para quê? Para abrir os caminhos. Olha quanto desemprego, né? A mídia está por aí dizendo que tantas pessoas estão trabalhando com carteira assinada. Você conhece? Eu não conheço. Você vê quem está trabalhando assim? Não sei. Eu vejo muitas pessoas desempregadas, todo mundo com problema financeiro e com problema de saúde. Então, na área cigana, ajuda muito a vocês a estar se cuidando. Então, ó, meus amados, eu tenho recebido muitos e-mails, muitas mensagens dos lugares, como são os lugares? Portugal, da Portugal. França. Beijo para todos vocês de Portugal. França. França, você que mora na França, que mandou a mensagem para mim, linda e maravilhosa. Beijo de luz. Itália. Itália, você que mora na Itália, que entrou em contato, que mandou a mensagem. Gratidão. Beijo de luz. Estados Unidos. Estados Unidos. Poxa, gratidão por tudo que vocês mandam. Lindo, maravilhoso. Eu fico extremamente emocionada. Japão também temos muitos clientes, mãe Sara. Japão, né? Portugal, gente, pessoal de Portugal, me segue, me manda mensagem. Eu sou presenteada com muitas coisas que mandam de fora do Brasil para mim. E eu agradeço a cada um de vocês. Não posso citar nomes, né? Mas já ganhei muitos presentes de gente de fora do Brasil. E agradeço a cada um de vocês. E o Brasil, claro, né? É, O muitos estados Brasil. brasileiros, né, mãe Sara? O Brasil, o Estado brasileiro, a todos vocês que me procuram, que procuram orientação espiritual com baralho cigano, com búzios, com a ajuda também na espiritualidade como benzimento, participa das lives. Poxa, eu agradeço a cada um de vocês. Agradeço de coração. Meus amados, eu falo para vocês, a nível espiritual, eu tô
muito satisfeita, né, com meu trabalho, com minha equipe, com tudo. Estou satisfeita, estou saudável, tá? Como vocês estão vendo, estou saudável. Já me mataram várias vezes aí na mídia, mas é normal, né? Bom, mata os famosos, né? Por que não vai matar a Sara Luana, né? Então, assim, é normal, mas eu estou aqui sã e salva, tá? Andando, tá? Dançando. Então, meus amados, tá? Então, fiquem tranquilos e sossegados, que estou aqui, tá? Firme e forte. Aguardo vocês. Beijo de luz, op-chá para vocês e até o próximo vídeo.